Esta é mais uma videoaula da série intitulada Desmistificando o Violoncelo. Hoje não vamos pensar no arco, vamos tocar tudo com pizzicato para termos todas as atenções voltadas para a mão esquerda. Então, vamos pensar. Primeira escala em Dó maior. Vamos fazer uma escala em uma oitava em Dó maior. O que é uma oitava? É quando a mesma nota chega de novo, por exemplo, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, fechou uma oitava, de Dó a Dó. Então, isso vai ser a nossa escala de uma oitava. Então, pensemos, o Ré é uma segunda acima, né? Dó, Ré é uma segunda acima do Dó. Então, Dó, Ré, pensa no Ré, e aí você tem dúvida, confira com Ré, uma oitava acima, Dó, Ré, que é o com o primeiro dedo. Lembre que cada dedo tem meio tom, só que do Ré para o Mi tem um tom inteiro. Então nós temos que pular o dedo 2 e tocar Dó, Ré, e agora Mi. Muito importante, apertou o Mi, não levante os outros dedos, deixe os dedos pousados ali na corda, ele vai formando a configuração da tua mão. Então, Dó, Ré, Mi, baixa com o dedo 2 junto, os três dedos estão baixos agora, e a próxima nota é o Fá, que é meio tom acima do Mi. E lembre, como o dedo mínimo é pequenininho, você traz um pouquinho o teu braço para que ele alcance. Então, Dó, Ré, Mi, Fá. A próxima nota é um Sol, que é a corda solta. Sol, Lá, Si, Dó. Fechamos uma escala de uma oitava. Então, de novo. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Agora a gente pode fazer a mesma coisa, com o mesmo dedilhado, começando com o Sol. Aí vai ser um Sol maior, porque a tônica vai ser o Sol. Sol, Lá, Si, se a gente fizer isso com Ré maior, vai começar com a corda Ré. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Então aqui com o mesmo dedilhado nós temos três escalas diferentes. De Dó maior, Sol maior e Ré maior. Aí você pode perguntar, mas o dedo 2 não se utiliza? Sim, se utiliza sim. Se a gente, por exemplo, continuarmos a nossa escala em Dó maior, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, é natural, que é o mesmo Fá daqui, ó, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, aí aperta com o segundo dedo, Sol, Lá, Si, Dó, que vai ser com o segundo dedo também, né? Mas enquanto a gente faz uma escala de uma oitava, apenas, você vai, não vai usar, no caso, usando uma oitava em Dó maior, começando com a corda da solta, você não vai usar o dedo 2. Se como fizer Sol maior usando a corda solta como base, não vai usar o dedo 2. E fazendo uma escala em Ré maior usando como base a corda solta, também não vai usar o dedo 2. Isso sendo em uma oitava. Sendo em mais de uma oitava, claro que todos os dedos vão ser sempre usados. Então, com isso vocês já podem praticar as suas primeiras escalas. Agora, nunca esqueçam de cantar a nota antes. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Então, você vai cantando internamente. Você pode fazer lentamente, mas você vai interiorizando o som. Porque é muito importante a gente imaginar corretamente o som. Então fica essa dica para vocês. Se inscrevam neste canal, deixem seus comentários, suas dúvidas, suas sugestões e aguardem a próxima videoaula. Um grande abraço. Mm-hmm.